Há mais de 40 anos, o pastor Hidekazu Takayama tem dedicado sua vida no trabalho do Senhor. Através da Cruzada Mundial de Salvação, Cristo Vive tem proclamado a mensagem do Evangelho de Cristo em todo o Brasil e no mundo. Milagres, libertação, curas, salvação de almas, o poder de Deus tem sido experimentado por milhões de pessoas. Você vai assistir agora a mais uma mensagem pregada na unção de Deus pelo pastor Hidekazu Takayama. Abra o seu coração e receba a palavra de Deus. Nós vamos à palavra de Deus a partir deste momento. Irmãos, me permitam tomar a liberdade de convidar os irmãos para ficarem de pé uma vez mais. Eu quero orar com vocês neste instante. Não queremos ouvir irmão Takayama falar aqui. Vocês não vieram aqui para ouvir irmão Takayama. E quem veio para ouvir irmão Takayama vai voltar vazio para sua casa. Mas venha aqui esta noite para ouvir Deus falar. Sinta a glória do Senhor. E não espere o fim deste culto para receber o milagre. Na autoridade do Jeová Jirê, na autoridade de Jeová Rafa, o Senhor que te sara, eu repreendo esta doença na tua vida. Receba o milagre agora. Sinta o poder de Deus. Jesus pode te batizar com o Espírito Santo agora. Receba a plenitude do Espírito Santo. Sinta a glória de Deus na tua vida esta noite. Urachandaremalabacaia, aleluia! Louvado seja o nome do Senhor, aleluia! Eu quero que vocês abram as Bíblias comigo no livro de Gênesis, no capítulo. Gênesis capítulo 22, versículo 7 em diante. Vamos ler desde o versículo 6. E tomou Abraão a lenha do holocausto e pô-la sobre Isaque, seu filho. E ele tomou o fogo, o cutelo na sua mão, e foram ambos juntos. Então falou Isaque a Abraão, seu pai, e disse: meu pai. E ele disse: eis-me aqui, meu filho. E ele disse: eis aqui o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? E disse Abraão: Deus proverá para si o cordeiro para o holocausto, meu filho. E assim caminharam ambos juntos e vieram ao lugar que Deus lhe dissera, e edificou Abraão ali um altar e pôs em ordem a lenha, amarrou a Isaque, seu filho, deitou-o sobre o altar em cima da lenha. E estendeu Abraão a sua mão e tomou o cutelo para imolar o seu filho. Vocês querem que eu continue lendo? Mas não vou não. Vamos prestar atenção na palavra de Deus agora. Curvem as suas cabeças e digam: Deus, fala conosco nesta hora. Fala conosco nesta hora. Esta reunião não terá nenhum valor se Deus não falar conosco. Sinta a glória e a plenitude de Deus na tua vida nesta hora. Eterno e precioso Deus, tomo este momento de oração, pois reconheço, Senhor Deus, a fragilidade do homem para tão grande responsabilidade. Toma-nos em tuas mãos agora, envolve esta igreja com a tua plenitude. Sei que tu estás entristecido com esta terra, porque há tanta gente praticando mal,
sodomia, prostituição, a vergonha se estampa sobre esta terra nesta hora, onde milhares estão, Senhor Deus, prostituindo as suas vidas. Em nome do lazer e do divertimento e do prazer, estão entrando em orgias e bacanais, e o teu espírito se entristece ao ver esta terra agora, porque já não há mais quem faça o bem, mas os teus olhos contemplam esta multidão que está aqui esta noite. Ó Deus, contempla cada filho teu, cada servo teu, cada um de nós que aqui estamos, e que cada boca nesta noite, Senhor Deus, que aqui está, exalta o teu nome, glorifica o teu nome, exalta a tua magnitude e a tua presença. Derrama teu Espírito agora, cura os enfermos, batiza com o Espírito Santo, traz o teu poder sobre estas vidas. No teu nome, Jesus, nós te pedimos e te exaltamos. Amém, Jesus. Amém. Tomem assento, por favor. Aleluia. Onde está o Cordeiro? A preocupação do Isaac com Abraão fazia sentido. Trouxe a lenha, trouxe o fogo, trouxe tudo, o cutelo para imolar o Cordeiro, mas havia um pressentimento, um pensamento de que Abraão houvesse esquecido o principal. O ritual de matar o cordeiro era conhecido por Isaac. Tudo estava certo. A lenha, o cutelo, o fogo. Aquele queria fazer o sacrifício. Mas onde estava o cordeiro, a oferta do sacrifício? Onde está o cordeiro? Guarde isso esta noite, meu amigo, meu irmão. Quero que você guarde isso nesta noite. Telespectador que está me vendo pela televisão. Onde está o Cordeiro? O que significa isso? Hoje existem rituais por aí, e os irmãos não imaginam o mundo que vocês estão vivendo. Já se sacrificam crianças em rituais macabros oferecidos aos demônios. Sabemos de coisas absurdas acontecendo hoje, pessoas que estão, crianças que estão sendo sacrificadas para serem oferecidos em rituais macabros. Não são inocentes galinhas, está até difícil achar galinha preta, não é verdade? Se você tiver uma criação de galinha preta, dá dinheiro. Ou então tinja aquelas de granja, que hoje falsificação existe por todo lado. É. Ah, meu Deus do céu. Mas vamos fazer um retrospecto do assunto. Chegou um momento em que se questionou, onde está o Cordeiro? Em outras palavras, onde está o sacrifício? Vamos retroceder um pouco a história que levou e que culminou com este momento. Abraão, o nome dele não era Abraão, era Abrão. Casou com uma senhorita muito bonita, muito formosa. O nome dela? Sarai. Na adolescência, na juventude, este homem que foi o herói da fé, deixou a sua terra para ir a um lugar onde Deus havia lhe preparado. Esse homem conviveu com a palavra Jiré, Deus proverá. Saiu da terra de Ur dos Caldeus e sabia que Deus haveria de prover uma terra para ele. Esse homem conviveu com essa palavra Jiré, provisão. Você está preocupado hoje? Você, meu amigo. Você, dona de casa, está preocupada com o desemprego? Está preocupada com a falta de dinheiro? Com a aposentadoria que não sai? Com os míseros trocados? Você vem na igreja, minha irmã,
está aqui, está preocupado com a falta de um noivo, preocupado porque não tem carro, preocupado porque não tem dinheiro, fica, entra na igreja com essa cara de quem chupou uma dúzia de limão azedo, porque acha que não está nada certo, e ainda fica brigando com Deus. Deus, esse meu vizinho aqui é do meu lado, é um trambiqueiro, ladrão, sem vergonha, bicheiro, corrupto, ladrão. E todo dia passa na frente da minha casa com carro importado japonês, é bom. E eu, Deus, esse é um ladrão, o dinheiro dele é de roubo. E eu que sou crente, não tenho nenhuma bicicleta. Você já fez isso. Você já fez isso. Já foi tentado a pensar desse jeito. Ah, Jesus, por que que eu não arrumo um marido para mim? Já falou isso também. Para de ficar preocupada. Deus não dá o que não presta. Deus dá melhor do que você merece. Confia em Deus. Você pode não gravar essa parte aí para a televisão. Deus dá melhor do que merece. Tristeza da minha esposa, tadinha, que casou comigo. Mas o resto... Olha, meus irmãos. Deus é Deus de provisão. Leve esta profecia para a tua casa hoje. Este problema que te amargura há tanto tempo, Deus está dizendo: meu servo, eu já resolvi o teu problema. Glorifica a Deus. Ou vocês não estão crendo no Jeová Jirê? Meu Deus é Deus de provisão. Ele vai cuidar de você. E para de vir com essa cara feia. Isso não é cara de servo de Deus. Você é filho de Deus. Isaac se parecia com o pai. O filho se parece com o pai. Glorifica a Deus. Deus não tem essa cara feia que você está fazendo, não. Aprenda a confiar no Jeová Jirê. Ele já resolveu o teu problema. Glorifica ao Senhor. Eu vou profetizar mais aqui esta noite. Minha irmã, que há tanto tempo está dizendo: Deus não está me dando um filho. Quero te dizer que brevemente você terá o teu herdeiro. Glorifica ao Senhor. Alguém vai dar o testemunho aqui, logo, logo. Aleluia! O Abraão, garotão de fé, encontra... algumas besteiras, mas qual é o homem que não comete erros? Eu fico com uma raiva santa quando vem os santarrões da vida achando que são todo poderosos, que não comete erro, e fica aquela cara de nariz empinado e pensa que isso é santidade. Se cara feia fosse santidade, presídio era o céu, meu irmão. Te humilha na presença do Senhor. Você não é melhor do que ninguém. Pode não ser pior, mas não é melhor. Eu não sou melhor que você. Não ri da minha cara, não, porque você também não é melhor que eu. Todos nós estamos na mesma situação. Vamos parar com esses super-homens que não existem. Somos homens limitados e falhos, sim, Senhor, mas grande aquele que está conosco, que nos santifica, que faz nos entrar no processo de santificação. Aleluia. E Abraão, chamado por Deus, o patriarca, cometeu falhas. Nem conto para vocês, é só ler a Bíblia em Gênesis, vão ver. Chegou ao ponto de negar que Sara era a esposa dele. Sem vergonha. Mas houve uma fase. Sara tinha um problema, uma enfermidade, era estéril, não podia gerar filhos. Casou com a moça mais bonita. Linda, formosa, bonita. Qualquer um tinha prazer em desfilar com ela. Mas Sara tinha um problema. E naquele tempo, a falta de um filho, não havia desonra maior para um homem. Não havia desgraça maior para uma mulher não poder gerar um filho. Mas quando nós confiamos no nosso Deus é Jeová Jirê. Meu Deus não é movido a horóscopo.
Meu Deus não é movido a discípulos de Omar Cardoso que cobra R$3,99 pela televisão. Meu Deus não é discípulo de mercado, aquele homem com cara de mulher que faz da... um verdadeiro mercado. Não. Meu Deus não é movido a sangue de urucubaca, patuá, figa, trevo de quatro folhas, ramo de arruda. Meu Deus não é movido a vela de encruzilhada com sangue de galinha preta e cachaça nas encruzilhadas da vida. Meu Deus é o Criador destes céus e desta terra. Este é Jeová Jiré. Qual é o tamanho do teu Deus, minha irmã? É? Qual é o tamanho do teu Deus, meu irmão? Você nem confia nele, fica com essa cara feia aí, em nome do Senhor, está amarrado. Oh, meu Deus do céu, vem com essa cara feia na igreja. Coisas estão alegres com Jesus. Que é isso? Você não é filho de Deus, coisa nenhuma. Deus não tem essa cara horrorosa que você está fazendo. Mostra o teu dentão hoje. Está faltando dente, sorria pela fé, meu irmão. Aleluia! Urakashandaremahas, aleluia! Louvado seja o nome do Senhor! Aleluia! Deus é Jeová Jiré! E Abraão, Deus, passam-se os anos, não sei com quantos anos Sara casou, realmente não atinei para o detalhe, se algum pastor souber, me avisa aí. Aí os anos foram passando, 22 anos, nada da mulher ficar grávida, 30 anos, nada da mulher ficar grávida. Sarai, como é? 32 anos, nada, 33 anos, nada da Sara engravidar. Abraão era 10 anos mais velho que ela. 35 anos, nada de engravidar. 40 anos, Sara, como é? 45 anos, nada da dona Sarai engravidar. 50 anos. Sarai está parecendo umas ruguinhas. Está parecendo uns pneuzinhos. Minha esposa um dia desse olha para mim, você está mudando, meu esposo. E eu disse para ela, você também já não é mais a mesma. Sei lá, 50 anos, Sara, nada de engravidar. 55 anos, Sara. 60 anos, nada de Sara engravidar. Que isso, pastor? 60? A Sara já. Abraão. Sara, Deus prometeu. Prometeu ou não prometeu, Sarai? Prometeu sim, Abraão. Como quem diz? Bom, 70 anos, Sarai. Ainda não. Abraão já estava com 80 anos, minha gente. A Sarai, 75 anos. Abraão, 85 anos. Como é a Sarai? 75 anos. Ela já está andando meio encurvadinha. Aleluia! 80 anos, Sarai, como é que é? Abraão já estava com 90 anos. 91 anos, Abraão, Sarai. 92 anos, Sarai. 94, 95, 96. 98, não. Sarai. Abraão. 100 anos, Sarai. Abraão completa 100 anos, Sarai. Deus prometeu, Sarai. Deus prometeu, Abraão. 100 anos, homens, 90, Sarai. Dali um dia, Abraão, aca bem galinha. Sarai. De repente, a Sarai naquele dia chega com um sorrisão.
Abraão. O quê? Noventa anos, a velha? 100 anos? Abraão! 100 anos, minha gente. É Jeová Jiré. Você tá... Tô grávida, Abraão. Deus muda o nome de Sarai para Sara e de Abraão para Abraão. Isso é confiança. Você já teria desistido faz tempo. Aliás, você que andou desistindo, desanimado, está nem querendo mais vir à igreja, porque já se decepcionou, se escandalizou, já se aborreceu, não quer vir aqui por causa do mau testemunho de meia dúzia de gente por aí, e vai ver muito mais, porque esses dias a Bíblia diz, por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos vai esfriar. Você já nem fé não tem mais, em nome do Senhor, meu Deus é Deus de provisão, confia em Deus, esta noite entregue a tua vida nas mãos do Senhor. Aleluia! Imagina o sorriso de satisfação de Abraão, minha gente. 100 anos! Eu já não sei se Sara estava assim ou já estava assim. E passa aquele processo de 9 meses de gestação. E quando Sara, 90 anos, e Abraão com 100 anos, eles confiavam num Deus de provisão. E nasce o filho deles, cujo nome é Isaac. Você sabe o que é que significa Isaac? Riso, alegria. Puseram o nome no filho de alegria, riso, porque não havia momento de maior alegria do que um pai que sabia que a mulher era estéril, que não podia gerar filho, se já não podia na juventude, imagina na velhice. Mas esse é o meu Deus, é Deus de milagre, é Deus do impossível, é Jeová Jiré. Levante a tua mão e glorifique a Deus. Só glorifique quem crê no Jeová Jiré. Se você confia no Jeová Jiré, glorifica a Deus agora. E agora que Deus está operando milagre na tua vida, o milagre está acontecendo. Esta enfermidade que você tinha já não tem mais. Meu Jeová é Jeová Jiré. O Deus que eu creio é Deus de provisão, é Deus de milagre. Xaracandaremahaya. Oh, aleluia! Imagina a satisfação dessa mulher. Imagina a alegria deste homem. Principalmente que o filho era o tipo do filho que qualquer pai gostaria de ter. Obediente. Nunca respondia ao pai. Vocês podem ver. Quando Abraão amarrou ele, ele podia resistir. De jeito nenhum, pai. Que isso? Querer me enviar aqui para morrer? O Isaac poderia resistir. Ei, filho obediente. Me permita fazer um parênteses. Meu jovem, minha jovem, você tem dado muita dor de cabeça para o teu pai. Você tem arrancado lágrimas dos olhos da sua mãe. Você vive uma sociedade, uma juventude cheia de gostinhos, porque não cansa de assistir novelinhas mentirosas que diz que você faz o que você quer, e não sabe que esse sentimento de proteção da tua mãe e teu pai é porque ele sabe o que é a vida, que o mundo que o Satanás te reserva, atrás desse mundinho colorido, teu mundo negro, sujo, imundo, tem gente, demônios estão espreitando para enfiar você droga, goela abaixo, injetar em você uma vida de prostituição, perdendo a dignidade. Você não é filho de Satanás, nem de um filho qualquer. Você é filho do Rei dos Reis e do Senhor dos Senhores. Glorifica a Deus, pague o preço da tua santificação. E hoje seja o Isaac na vida do teu pai e da tua mãe. Seja riso para o teu pai, seja sorriso para a tua mãe. Fecha-se o parênteses.
E Isaac começa a crescer como o filho que qualquer pai gostaria de ter, obediente, bonito, formoso. O pai já dizia: oh Deus, se tu quiseres me levar, pode me levar, Senhor Deus, porque tu cumpriste na minha vida tudo que eu gostaria de ter, que é o meu filho. Era a glória dele, a alegria dele, a honra dele, a felicidade dele, era a alegria dele. Ah Deus, tudo que tu me pedires, eu tenho que fazer, Deus, porque tu me deste tudo que eu queria, até um filho impossível, tu me deste. Tudo que tu pedires, Deus, eu te darei. Você faria isso, meu irmão? Quantos dariam tudo para Deus? Amém? Tem gente que nem oferta quis dar essa noite e ainda murmurou? É. Aleluia. Sará, seu Deus, vamos sacrificar, vamos. Vamos adorar a Deus, Abraão, vamos. Era momento de felicidade. O menino começou a crescer. Bonito, formoso, não sei com quantos anos estava, se era 12 anos, possivelmente sim. Um garoto formoso, bonito, simpático. Saúde, obediente. E um dia, quando Deus, Abraão, diz: ah, Senhor, tudo que tu me pedires eu te darei. Você me entrega mesmo, Abraão? Claro, Senhor. Que isso, Deus? Seria o homem mais ingrato desse mundo se eu não tivesse tudo que tu me pedires, Deus. Tudo que você me entrega, tudo que eu te pedi, Abraão. Senhor, isso não é pergunta que se faça para mim, Deus. É, não é essa. É mesmo, Abraão. Ah, Deus, daremos tudo. Bom. Esse bom é meu, não é de Deus. Né? Se tu me entregares tudo que eu peço, Abraão. Eu quero agora, peça, Senhor, eu quero que tu me faças um sacrifício. Senhor, farei tantos quanto tu desejares, mil, milhares. Pois bem, Abraão, eu quero a vida do teu filho Isaac em sacrifício agora. Hã? Eu ouvi direito. Eu quero a vida deste teu filho agora em sacrifício. Tu me entregar, tu dissesse que me entregarias tudo. Você tem coragem de entregar tudo para Deus? Tem coragem de entregar tudo para Deus, meu irmão? Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia! Muitas vezes dizemos que entregamos tudo, mas muitas vezes as coisas mais difíceis ficam para segundo plano, não é verdade? Você diz que entrega tudo para Deus, mas não tem coragem de entregar a sua vida na obra do Senhor. Diz que entrega tudo a Deus, mas está dizendo para o teu filho: olha filho, negócio de obra de Deus não faz não, primeiro se forme, seja um doutor, seja isso, deixa de hipocrisia, meu irmão, esta noite Deus está pedindo o teu filho em sacrifício. Abraão, e Abraão na hora disse: Senhor, se é isto que tu desejas, entregarei o meu filho. Sim, Sara. Aleluia, aleluia. Tente analisar aquela situação, meu irmão. O filho querido que Deus havia dado a Abraão, agora estava sendo requisitado, solicitado para ser entregue num sacrifício. E Sara e Abraão concordam. Aqueles dias devem ter sido dias de morte. E agora, Sara? Deus pediu a Abraão: vamos entregar o nosso filho. Chegou o momento, Abraão prepara a lenha, prepara o cutelo, prepara tudo, o jumento. Sara, fique aqui, porque nós vamos lá para as montanhas de Moriá, e eu vou ter que sacrificar. Mas nem Sara e nem Abraão haviam contado para Isaac que o sacrifício seria ele. Vamos, meu filho. Oh, pai, mas eu quero ir lá mesmo. Vou te ajudar, pai. E começaram. Imagine quando Sara começa a perdê-los de vista no meio do deserto.
e vendo pela última vez, ela abraça o filho não entende por que a mãe o abraçava com tanta força, e o filho dizia, que é isso, mãe, a senhora está chorando por quê? E a mulher não podia dizer nada. Despede a Sara do filho querido Isaac, sabia que seria imolado no sacrifício nas montanhas de Moriá, e lá vai Isaac com Abraão, um jumentinho, a lenha, o material para o sacrifício, até logo mamãe, daqui a pouco estamos chegando aí, não sabia ele, que ele seria o próprio sacrifício, e que ele não voltaria mais para casa. Imagina o desespero da mãe, a imagem se perde no horizonte, em mistura, em meio às lágrimas que quase não mais permitiam a enxergar o seu filho querido que Deus estava pedindo. Imagine que dor não estava sendo Abraão caminhar, abraçado ao seu filho, jumentinho do outro lado. Papai, vai ser uma bênção hoje, não é, papai? É verdade, meu filho. E vamos sacrificar, vamos, papai. O senhor vai me deixar de assistir junto? Claro, meu filho, vamos. Imagine a dor do pai Abraão em ver o seu filho fazendo perguntas inocentes e não sabendo o filho, que seria ele o próprio sacrifício. Alguns companheiros, alguns servos acompanharam até um trecho da viagem, mas quando agora tinha que subir até a colina de Moriá, Abraão pede para as pessoas ficarem. Agora só subiriam Isaac, Abraão e o jumentinho carregando o material do sacrifício. Como deve ter sido dura a subida para a montanha. Não porque fosse tão íngreme, porque eu conheço o lugar, não é tão íngreme assim, mas era dor, ele sabia que a cada passo que ele estava dando era a separação do seu filho. Aí ele chega no meio da montanha, encontra uma pedra, o pai olha e diz, é aqui meu filho, pois não papai, deixa que eu ajudo, deixa eu levar a lenha, o filho carrega a lenha, não sabia que ele estava carregando a lenha, queria queimar o próprio corpo dele. Papai, está tudo pronto, está limpinho, arrumado, mas pai, está faltando uma coisa, pai. O que está faltando, Isaac? Está tudo aqui, a lenha, o cutelo está aí, pai, está pronto, meu filho. O fogo, pai, está pronto, meu filho. Mas está faltando uma coisa, meu pai. Diga, meu filho. Pai, onde está o cordeiro, pai? Onde está o cordeiro? E na hora Abraão responde, Jeová Jiré, Deus proverá, Deus proverá. Meu filho, sim, pai. Me dá as cordas. Sim, pai, mas não tem cordeiro. Tem, meu filho. E Abraão começa a enrolar a corda nos pés, na mão, amarra diante do olhar atônito. O filho olhava arregalado para o pai, ele confiava totalmente no pai, não era rebelde, era o filho obediente, querido. O nome dele era riso, era alegria. Pai. Pai. Deita nessa pedra agora. Pai. Os olhos do menino se arregalam para o pai. O menino se deita na pedra, o pai em prantos, porque teria que matar o seu próprio filho. Porque se Deus pediu, ele entregaria. E naquela hora ele apanha o cutelo, uma espécie de um punhal encurvado, e começa a dizer, Deus, tu pediste o meu filho, e aqui está o filho, não abriu a boca, o olhar arregalado para o pai, confiando absolutamente, totalmente no pai, mas não podia entender o que estava acontecendo, quando o pai dizendo, Deus, não me martirize mais, eu vou ter que sacrificar agora, e quando ele começa a descer o punhal, tu me pediste, Deus, aqui está meu filho,
Quando o cutelo começa a descer na vertical, em direção àquele corpo franzino do filho, obediente, que não questionou a atitude do pai, e o punhal vinha descendo ao peito daquele menino, uma voz ecoa no ar: é Jeová Jiré! Agora eu sei que tu realmente me ama, Abraão. Agora eu sei que tu me obedece, Abraão. Não te faças isto, Abraão. Tira rapidamente o teu filho daí. Olha para a tua direita, o que é que você vê no arbusto? Senhor, eu estou vendo uma ovelha presa ali no arbusto. Pois vai lá, pega aquele cordeiro, coloca no lugar do teu filho e sacrifica o cordeiro. Jeová Jiré. E Abraão, Isaac agora imola o cordeiro e glorifica a Deus. Este é meu Deus, é o teu Deus. Levante a tua mão e glorifique o nome do Senhor. É Jeová Jiré que está aqui esta noite. Aleluia. Onde está o cordeiro? Amigos, senhoras e senhores, hoje o sacrifício continua. Vivemos numa sociedade desobediente, uma sociedade rebelde, que não aceita os valores espirituais, que ridicularizam aqueles que pregam a palavra de Deus, que não aceitam soluções espirituais. Vivemos uma sociedade de semideuses, homens arrogantes, soberbos, donos de si mesmo, cristão de papel, mas não de conteúdo. Apenas hoje existe uma hipocrisia geral de indivíduos que dizem que vão na igreja na quarta-feira de cinza, mas continua prostituindo, errando, enganando, cometendo coisas que não agradam a Deus. Cadê a tua vida de sacrifício? Pelo chamado direitos humanos, você quer viver a prostituição, o homossexualismo, o erro, o engano, a mentira, dizendo que você tem direito a tudo menos de pecar. Glorifica a Deus e entrega a tua vida a Jesus. Pregador, cadê o cordeiro de hoje? Eu não sei quem é o teu cordeiro, se é um casal de cabritas e bodes. Eu não sei quem é o teu sacrifício, se é galinha preta. Eu não sei se o teu Deus é o tranca-rua ou bomba-gira. Eu não sei se o teu Deus é São Jorge, que já cassaram o mandato dele. Eu não sei se o teu Deus é o horóscopo, as cartas de tarô. Não sei. Mas eu sei quem é o meu Deus. O meu Deus é aquele que João Batista, no seu momento mais feliz e sublime, aponta o dedo para ele quando ele vem se aproximando das margens do Rio Jordão, onde algumas pessoas se batizavam, e ele diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Aleluia, receba o Cordeiro hoje. Jesus Cristo morreu por mim, por você, para ser colocado no teu lugar, para salvar a tua vida. Jesus está aqui esta noite para transformar o teu coração. Jesus está dizendo: eu quero a tua vida, eu quero a tua vida. Mas ele já morreu por você. Entrega a tua vida em sacrifício, abandona o pecado, abandona o erro, seja um cristão fiel a partir desta noite.
Onde está o Cordeiro? Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele está agora olhando para você, meu amigo telespectador. A você, meu irmão, glorifica a Deus, porque Jesus é o Cordeiro de Deus que tira, que tira, que tira o pecado do mundo. Receba a plenitude do Senhor. O meu Deus não vai te sapecar você, como se você, as coisas se resolvessem atrás de três aguinha benta, não. A glória de Deus está aqui esta noite. Receba a plenitude do Senhor. Vamos ficar em pé nesta hora e vamos glorificar a Deus. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo está aqui esta noite para encher a tua vida de gozo, de poder, de glória, de unção. Receba a plenitude do Senhor. Ora, carabachoriamas. O Cordeiro de Deus está aqui para transformar a tua vida. Sinta o milagre de Deus. O meu Deus é Deus de milagre. Meu Deus faz uma mulher de 90 anos ganhar um filho. O meu Deus é aquele que abre o mar vermelho. O meu Deus é aquele que com seu sangue, enviado pelo seu filho, salvou a mim e a você. Receba a plenitude do Senhor esta noite. Aleluia. Eu sei que a glória de Deus está aqui esta noite. Ora, xarabacandaremahás. Aleluia. Talvez o telespectador não saiba, mas esse homem que está correndo aqui na frente era um paralítico. A alegria dele é tão grande que ele está caminhando aqui na glória do Senhor, repleto do poder de Deus. Isso não é fanatismo nem meninice, é alegria na presença de Deus. Levante a mão e glorifique ao Senhor. Deixa o poder de Deus tomar conta da tua vida. Meu Jeová, é Jeová Jiré. Receba poder, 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 poder. Xaracandaremahás. Glória! Jeová Jirê está dizendo: eu já resolvi o teu problema. Não cairá um fio do teu cabelo sem que eu permita. Não faltará o pão na tua mesa. Não faltará o dinheiro para as tuas necessidades. Não faltará vestimenta. Cordeiro é sinônimo de alimento. Cordeiro é sinônimo de vestimenta. Cordeiro é sinônimo de sacrifício. Sacrifique agora, porque o Jeová Jiré vai te prover. Sabe por que Deus não te abençoou ainda? Porque você não tem o Jeová Jiré. Você não tem a coragem de sacrificar a tua vida. Eu quero nesta hora, aleluia, dizer a cada pessoa, aleluia, a cada amigo, a cada amiga, a cada senhor que está aqui, a você que está me vendo pela televisão, quero dizer que Deus é Jeová que provê a tua vida. Não fique angustiado, nem aborrecido. Glorifique a Deus, porque Deus é Jeová Jirê. Ele vai prover a tua necessidade em glória. Confia no Senhor, minha irmã. Deus já solucionou o problema lá na tua casa. Você, obreiro, que está pensando em desanimar, porque as coisas não acontecem, parece que a tua igreja não cresce. Deus está dizendo que há tempo para tudo, que é Ele quem dá o crescimento. O diabo está enfiando na tua cabeça esse desânimo, mas confia no Senhor. Deus está te dando isso como período de provação. Glorifica a Deus, porque há Jeová Jirê aqui esta noite. Essa luta que você está passando, meu irmão, Deus está dizendo, é permissão minha. Eu quero nesta noite convidar todas as pessoas que querem fazer um concerto com Deus, entregar a sua vida nas mãos de Deus, ou talvez esteja até na igreja, mas precisa fazer um concerto com Deus. Jeová Jiré está aqui esta noite. Eu quero perguntar às pessoas agora que com sinceridade precisam fazer uma decisão para Deus. Levante a sua mão agora, eu vou te ajudar em oração. Estou vendo várias pessoas aqui, aqui, ali, lá atrás. Tem gente aqui em cima também, pode levantar a mão. Deus está falando com homens e mulheres. Aqui está mais algumas, outros ali.
Eu quero que vocês saiam dos seus lugares e venham aqui à frente agora. Eu vou pedir carinhosamente a essa irmã que ponha a cadeira na frente dos tripés da câmara, só para facilitar a vinda dessas pessoas que levantaram as mãos. Pode ajudar? E puxa um pouquinho para o lado, vamos abrir um espaço. E todas as pessoas que levantaram as mãos, e você que não levantou, mas sabe que Deus tem falado com a tua vida, vem aqui à frente. Eu não sei se tem um tecladista aí, e eu gostaria de pedir ao irmão do conjunto que viesse ajudar neste momento. Eu quero que a igreja toda permaneça no espírito de adoração a Deus. E vamos convidar, vem aqui à frente, irmão, vocês estão atrapalhando, abra caminho aqui, olha. Todas as pessoas que levantaram as mãos aqui à frente, atrás do meu lado, você, meu amigo, que veio pela primeira vez com a tua esposa, você que veio com o teu marido, você que veio com a tua namorada, você que veio com o teu colega, Deus está dizendo que Ele é Jeová Jirê e Ele vai prover as tuas necessidades. Deus está dizendo: eu tenho visto as tuas lágrimas, eu tenho visto as tuas aflições, mas hoje é dia de você sorrir. O Isaac de Deus está aqui, a alegria vai voltar, aleluia. Jesus é o Cordeiro de Deus, que foi levado ao sacrifício, amarrado e não abriu a sua boca, porque é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, como ovelha muda, não abriu a sua boca, aleluia. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Senhor, quero ser como tu.
ser como tu és.